Aproveita que o seu joelho é mais longo que o dele, gente. Seu joelho é mais longo que o dele. Fica lá atrás e vai pegando, pô. Alonga bem o braço, pega o joelho. Joelho de frente, cara. Pum, pum. Levanta o braço, para cima. Isso! Top. Top.
Bom. Quebrado. Muita pegada boa aí hoje, hein, cara? Deu. Show de bola.